organiza aqui logo por número, por número, naquela sequência, de lá pra cá. Cadê 14? Aqui. Eu vi o pessoal aí no, nos camarotes fazendo umas reuniões já, né? O pessoal tava ali avaliando lá nos camarotes que eu vi. Já escolhi, eu tenho certeza. Vamos saber a opinião do pessoal aqui embaixo. Quem acha que é a candidata de número 2, Roberto Nogabá? Foi bonito. Vou pegar aqui com todo respeito, é só pra virar aqui. Três. Aqui pra frente. Candidata de número 3! Cadê teu número? 4. Não tem onde pregar, né? Era pra desenhar. Candidata de número 4! Público escolheu duas, né? Vocês concordam? Público escolheu duas. Mas vamos ver. Meninas, muito obrigado. Podem descer. Vamos agora recolher as categorias.